E depois você reclama, tipo, ah, as pessoas não me levam a sério, ah, porque as pessoas não me acham tão bonito assim, ah, porque eu não chamo tanta atenção. Mas é lógico, pô. Todo dia antes de sair de casa, você tem que se olhar no espelho e falar assim: tá, antes de colocar a roupa qual que é a mensagem que eu quero passar hoje? Eu tô indo para uma reunião? É uma reunião mais séria? É uma reunião mais descontraída? É uma reunião numa rádio que pode ser uma parada um pouco mais leve? Não, eu tô indo para um encontro, tal. Tá, o encontro vai ser aonde? É um encontro com uma pessoa que enfim, é do mundo dos negócios? Ou é um encontro com um surfista? Uhum. Tudo faz sentido, sabe? Então a gente precisa entender qual que é a mensagem que eu, tenho, que eu quero passar e as pessoas entram muito naquela questão de, ah, porque aí eu não vou estar sendo autêntico. Eu, é. Todos nós temos várias personalidades dentro de si. Não é porque a sempre aparece bem arrumada que de vez em quando eu não vou colocar um lookzinho pra praia. Uhum. É tudo uma questão de qual que é a mensagem que hoje eu quero passar e aí tudo Isso. conta né cara são as cores que a gente tava falando agora é a peça de roupa é o acessório porque a gente não sabe mas o acessório é, desde muito antigamente é um elemento de poder uhum. então desde o Egito antigo cara a galera que usava aqueles braceletões assim era o pessoal que podia que tinha mais condição então hoje em dia quando um homem vai lá e coloca um relógio bonito de maneira inconsciente ele passa uma mensagem para gente de que cara é um cara mais Imponente. Sim. Uhum. A mulher, quando ela usa um brinquinho, aí depende, é um brinco menor, é um brinco maior. Eu tenho uma personalidade que, inclusive, ela palestrou no evento, que ela montou tudo pra mim. Ela falou assim, Cátia, você não pode usar brinco desse jeito. Aí eu, por quê? Ela, um, não condiz com a sua imagem, e dois não condiz com o seu rosto eu antigamente eu sou uma pessoa até hoje né muito alinhada com o universo então assim eu acredito em tudo cara eu acredito em tarô eu acredito em numerologia eu acredito em pedra no universo em lua eu acredito em tudo eu converso com a lua sempre assim sabe com as minhas pedras Você entra lá em casa é, é cheio de pedra só que eu usava isso nos meus acessórios aí quando eu fui para ela tudo assim cheio de pedra eu tinha uma pedra desse tamanho assim sabe inclusive quando eu vim aqui no podcast se a galera for lá, eles vão ver. Quando eu fui falar para ela, qual que é a imagem que eu queria passar, eu falei assim, pô, é, tem algumas coisas da minha imagem que eu não abro mão. Então, por exemplo, o meu cabelo longo, eu não abro mão. E pelo fato de eu ser loira, de olho azul, ter cabelo longo, liso, isso é uma coisa que traz muita feminilidade pra mulher. Porque são símbolos, né? Principalmente cabelo longo, liso e tal. E muitas das vezes, de maneira inconsciente, as pessoas não te levam tão a sério por causa disso. Simplesmente por ter o, eu ter o cabelo longo e não ter o cabelo curto já é o suficiente para ter uma cara mais de menininha. Sabe? E aí eu comentei isso com ela. Eu falei, cara, eu acho que isso pode estar tá causando algum ruído na minha comunicação, mas é algo que eu não tô disposta a abrir mão. Porque uhum. quando você não tá disposto a abrir mão de algo, tá tudo certo. Uhum. Tem outras coisas que você pode fazer. Aí ela falou assim: tá, me manda foto das suas roupas e dos seus acessórios. Um terço do meu guarda-roupa eu joguei fora. Hum. O outro eu troquei okay, E algumas coisas eu usava errado E ela foi adaptando para mim E o que mais me chocou, que é o que a gente tá falando agora é Eram bem. meus acessórios de pedra Porque ela falou assim, Kátia, eu entendo que tem um significado para você Eu entendo que você acredita que Traz uma energia positiva que você Eu usava de maneira estratégica Então tipo assim, eu colocava um anel de pirita Quando eu queria, que pirita é uma Eles chamam de ouro falso, parece uma... um negocinho de ouro quando eu queria ter mais retorno financeiro, sabe? Hum. Quando eu ia vender alguma coisa numa live e aí eu colocava, porque para mim me dava uma energia mais ligada aquilo. Ela fosse assim, Cátia, eu entendo tudo isso, mas se você quer realmente mudar a sua imagem para passar mais autoridade, porque agora você quer se comunicar com empresários, com empreendedores, com autônomos e tudo mais, que é uma galera que tem uma certa condição um pouco melhor, você vai precisar tirar. E aí é isso, você faz uma escolha, sabe? Eu tô deixando de ser eu? Não, eu posso usar isso em outros momentos da minha vida, eu não preciso ficar estampando isso em mim. Coloca no bolso, Cátia. Eu ponho tá. no bolso você, na minha bolsa tem vários. Ah, eu tenho. Com Na minha bolsa tem um sete, sete chakras, pedrinhas dos sete chakras. A apresentação e... tem. Se você já chegou no ponto de ter preguiça de conhecer novas pessoas, eu vou até deixar um cupom de desconto para você garantir o e-book a pessoa certa e parar de perder tempo à toa com quem não quer nada com nada com você. Viu? Link do e-book, cupom de desconto na descrição. Depois você me agradece, viu?